Vê mais um aqui pra nós atender. Candidato, nunca mais lhe vi, só lhe vejo de 4 anos. Mas é claro, meu eleitor, se eu ficar vindo direto, eu vou lhe perturbar, lhe dando despesa até de café e de lanche. Por isso que eu só apareço de 4 anos, meu querido. Candidato, aqui em casa é eu e a mulher, mais 6 meninos. Me ajude pra inteirar o leite. Oxe, inteira o leite desses meninos com água. Oxe, com água, candidato, assim não. Arruma um negócio pra gente comer, me ajuda, arruma um negócio aí pra gente comer. Ah, negócio pra comer, deixa comigo. Meu assessor gigante. Sim, senhor. Vai pegar ali no carro um negócio bacana que eu vou dar aqui, pra eles nunca mais passarem fome e comer direto, vai lá. Tá bom. Pronto, promessa é dívida. Tá aqui o que eu lhe prometi. Aí, ó. Oxe, candidato, uma colher. É claro, você não pediu um negócio pra comer? Aqui vocês vão comer pro resto da vida. Oxe, vai, que calma. Todo dia sai de casa um besta e um sabido, né não? Ai, besta. Ai, besta.